Hello, good morning. Who are you? You are fine and you are family, mother, father, sister, and a grandmother, and a good bless. I miss you. I very, very much miss you. My name is an English teacher, Adriana. Let's go in to learn now. Olá, bom dia, turminha do segundo ano. Como é que vocês estão, hein? Vocês estão bem? Papai tá bem, mãe tá bem, vovó? Família toda vai bem? Eu vou bem, muita saudade de vocês. Deus abençoe vocês. E hoje a gente vai aprender uma nova lição de inglês. Vamos para mais uma linha de inglês? O Projeto Simplifica trouxe essa semana um tema muito bacaninha, que é mundo do trabalho e projeto de vida. O que é isso, tia? Mundo do trabalho e projeto de vida. Como é que tá o mundo do trabalho? Como é que tá o trabalho das pessoas? Como é que tá a vida das pessoas? Quais são os projetos, os sonhos? Como é que tá o clima? Como é que tá? Bacana, né? E nessa linha de pensamento, a gente vai aprender inglês hoje exercitando os nomes dos climas em inglês. Como é que tá quente, como é que é frio em inglês, como é que é tempo chuvoso. Sabe aquele dia que você vai sair, mamãe, para ir trabalhar e tá um tempo chuvoso e você esqueceu o guarda-chuva e se molha e tá quente demais lá no trabalho, aí tem que ligar o ventilador. Enfim, vamos aprender tudo de climinha aqui, de tempo, né, pra gente ficar sabendo. Então, vamos lá. O tema da nossa aula de inglês do segundo ano hoje é... Repeat me, repita comigo. Talking about water. Talking about water. Talking about water. E falando sobre o clima. Talking about water. Mais uma vez. Talking about water. Falando sobre o clima. A gente vai aprender vários tipos de clima. Primeiro, clima. Weather quer dizer clima ou tempo. Toda vez que eu mencionar, que eu falar aqui no decorrer da aula, a palavra em inglês weather quer dizer clima. Weather, clima. Se vocês ouviram o fundo musical de moto, é porque é o meio da rua aí, viu? Então vamos lá. Primeiro clima, primeiro tempo. Sabe aquele dia que eu falei, ó? Deu o primeiro exemplo, quando sai para trabalhar cedinho para ir para a escola e tá muita chuva, caindo muita chuva. Ah, meu Deus, cadê o guarda-chuva? Só tem um. Você mexe no guarda-chuva, os dois, com a mamãe, vai para a escola, vai para o trabalho. É tempo chuvoso. Como é que é tempo chuvoso em inglês? Rain. Weather. Repitam comigo. Raining. Weather. Raining. Weather. Tempo chuvoso ou clima chuvoso. Rainy weather. Tempo chuvoso ou clima chuvoso. Rainy weather. Pronúncia mais uma vez. Rainy. Preste atenção. Não vai falar rainy. Rainy. Rainy weather. Rainy weather. Tempo chuvoso. Segundo tempo que a gente vai aprender é cloud weather. Cloudy. Weather. O weather é tempo, ó. Não tá chuvoso, mas tá começando o céu a ficar bem preto, bem fechado, assim, bem tempo nublado. Tempo nublado. Cloudy weather. Cloudy weather. Tempo nublado. Mais uma vez a pronúncia. Cloudy weather. Não vai falar cloudy. O cloudy. Cloudy weather. Tempo nublado. Tia. E quando o tempo tá assim, quentinho. Quente. Ha. Ha. Muita gente fala a palavra quente por aí. Hot. Porque lembra de hot dog. Não. Não fala nem o hot dog. Fala hot dog. Hot dog, você pronuncia ha, da. Olha só. Ha, da. Que tem a ver cachorro quente, clima quente.
Como é que fala clima quente? Tempo quente em inglês. Hot weather. Hot weather. Pronúncia ha. Você não me ensina. Hot weather. Clima quente. Mais uma vez a pronúncia. Hot weather. Clima quente. E outro tempo. Cold weather. Cold weather. Vou fazer a mímica para ver se vocês adivinham. Clima frio, frio, clima frio, cold. Olha que tem um Lzinho na pronúncia tremendo, ó. Presta atenção, não é cold weather, é cold, o L treme, cold weather, cold weather, clima frio ou tempo frio, cold weather. Mais uma vez para não esquecer a pronúncia. Cold weather. Clima frio. Cold weather. E o que, que a gente pode aprender mais? Muita coisa bacana. Gente, imagina que você acorda de manhã e tá caindo uma super chuva. Aí, dependendo do lugar que você mora, um dia de chuva pode ser muito bem-vindo ou pode não ser legal, né? No lugar que você mora, chove com frequência? Aqui em Jijoca não dá pra saber, porque às vezes de manhã tá mó sol quente, como tá agora. Daqui a pouco tá caindo um toró, aí ninguém entende o clima. Então a gente pode dizer que em Jijoca a gente tem um tempo hot weather e a gente tem também um tempo... Não é nem chuvoso, né? Chuvoso é que tivesse muita chuva. A gente pode dizer que Jijoca pode ser cold weather, clima frio, ou pode até ser rainy weather, né? Tempo chuvoso. Enfim, tem as duas coisas e é tudo muito misturado. Vamos tentar entender Jijoca, não, que não dá não, nem eu entendi até agora. Mas é importante a gente saber como é que é chuvoso em inglês, como é que é tempo quente, como é que é tempo frio. E a gente pode aprender também, nessa linha de clima, a gente usar o clima para praticar algumas frases sobre o que a gente sente. Se a gente gosta de uma coisa, se a gente não gosta, por exemplo. Eu, tia Adriana, English teacher. I like rainy weather. E o que é que tu tá dizendo, mulher? I like rainy weather. Eu gosto. I like. Eu gosto. Quando você quer dizer eu gosto de uma coisa, I like. I like rainy weather. Eu gosto de clima, de tempo chuvoso. I like cold weather. I like cold weather. Eu gosto de clima frio. I like. Eu gosto. Então, se você gosta de hot weather, você gosta de clima quente? Você pode dizer, I like, eu gosto. I like hot weather. Lembra que hot é ó, quente. Hot weather. Eu gosto de clima quente. Tia, e quando a gente não gosta de um clima, como é que a gente diz? Quando você não gosta, você diz, I don't like. I don't. Não fale, gente. Quando você for negar, dizer que eu não, não fale I don't. Don't não, não pronuncio tzinho. I don't, eu não, no, I don't hot weather, I don't hot weather, eu não, I don't like, eu não gosto hot weather, de clima quente, não gosto. I don't hot weather, eu não gosto de clima quente, só quando tá na praia, né? Praia, sun, sol, praia, né? Aí stream, que é o mar, aí bacana, clima quente. Mas assim, dentro de casa, eu gosto não, gente. Tô dando aula aqui, ventilador tá a 300 km por hora, mas vamos lá. Então, I like rainy weather, eu gosto de clima quente. I don't, eu não, I don't like, eu não gosto. I don't like, eu não gosto de clima quente. E vamos supor que você não goste de cloro era. Cloro era. O que é cloro era que a gente falou? Cloro era tempo nublado. Você não gosta de tempo nublado. Porque assim que você chega no meio da rua e olha,
Ai, o tempo tá tão fechado, tô com medo, vai chover, eu tenho tanta coisa pra fazer, né, mamãe, mamãe, papai, aí, vai sair. Claro, era. I don't, claro, era. Eu não gosto de tempo nublado, de clima nublado. Vamos repetir as expressões. Eu gosto, eu não gosto. I like. Eu gosto. I don't like. Eu não gosto. I like rainy weather. Eu gosto de tempo chuvoso. I don't like hot weather. Eu não gosto de tempo quente. Gostaram de saber as expressões? I like, eu gosto. E I don't like, eu não gosto. Vamos repetir os nomes dos tempos? Rainy weather, tempo chuvoso, ou clima chuvoso. Cloudy weather, tempo nublado, ou clima nublado. Hot weather, tempo quente, ou clima quente. Cold weather, tempo frio, ou clima frio. Lembrando, cold, cold, tem um Lzinho tremendo. Cold weather, clima frio. Tia, sim, como é que fala assim? Tempo ensolarado, tá muito, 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 muito sol, não tá nem quente. Tá tempo ensolarado, tá muito, muito sol. Aí, tempo ensolarado, a tia de Miguel, celular aqui. Erros de gravação. Tempo ensolarado se fala sun. Sun weather, sun weather. Tempo de sol, sun weather. Tempo ensolarado, sun weather, que tá muito sol mesmo, queimando juízo. Aí eu falo, não falo nem hot weather, tempo quente é o normal, tá agora. Agora, quando tá sol, ó, muito, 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 muito. Sun weather, tempo ensolarado, tempo com muito sol, certo? Por último, você pode fazer, se você quiser aí pra treinar, só pra treinar, não é atividade de vocês ainda, né? Você pode fazer um belo desenho, uma atividade que você gosta de fazer, quando o tempo é do seu tempo preferido, de repente você faz o seu tempo preferido é tempo chuvoso, né? Você faz a chuva, né? E coloca, como é que é tempo chuvoso em inglês? Rainy. Weather, aí escreve aí, faz um desenho bem bacana, assim, pode fazer isso para treinar os tempos em inglês, né? Se você gosta de tempo quente ou clima quente, faz é hot weather, ou tempo ensolarado, sunny weather, faz um desenho da praia, do sol, isso para treinar. Do que mais gosta ou não gosta, pratique e pode escrever para treinar as frases no diário de bordo. É um exercício para treinar. I like dogs, você gosta de cachorros. I don't like purple, eu não gosto da cor roxa. Eu gosto, eu não gosto, você pode fazer o exercício. Eu gosto, eu não gosto, treinar no seu diário de bordo. Lembrando que esses exercícios de treinamento é só para exercitar. A atividade de vocês para enviar para a tia é a do Google Docs, certo? Vocês gostaram de aprender? Bacana, né? E agora vamos para o nosso momento socioemocional. Como é que é o nosso momento socioemocional hoje? Você já viu um cartão de visitas? O cartão de visitas é um registro com algumas informações suas. Nesses cartões, a gente pode incluir nossos talentos, dados pessoais, uma frase que a gente gosta. Vamos criar um cartão de visita todinho seu? Você pega o seu diário de bordo, você desenha assim, ó, um cartão e você coloca a profissão que você terá no futuro. Não precisa ser em inglês não, pode ser em português. Aí desenha, faz um desenho como se fosse você, aí coloca o cartão. Você quer ser um médico? Doutor Raul, doutor José. Você quer ser uma médica? Doutora Adriana, endereço e uma frase que você gosta, né? Aí coloca e faz o seu cartão de visita. Lembre-se de que você se você mudar de ideia sobre a sua profissão, você pode mudar no seu cartão. Caso você queira, crie cópias do seu cartão de visitas para brincar com as pessoas, né? Essa é uma brincadeira bacana. Bye! I God bless! E eu tenho uma surpresinha agora para você.